Oi, gente, vou gravar mais um vídeo e hoje é um vídeo de brechó. Eu nem lembro qual foi a última vez que eu fui no brechó, mas acho que foi lá em Minas. Acho que foi em Minas. E então faz o quê? Um ano mais ou menos que eu não vou em brechó. Aqui na minha cidade não é muito comum ter brechó, mas agora abriu um brechó da igreja, de uma igreja, que parece bem legal. Parece que tem peças a partir de R$ 2 e ele só abre no sábado. Então ele abriu agora 8 da manhã e fica até às 3. Eu tô indo agora, já é 9 e pouco. Então eu já tô um pouco atrasada porque, né, não, de 9 a meio-dia passa rapidinho, mas eu vou ir mesmo assim. Eu tô indo de camiseta, leg, tênis, que é o mais confortável possível, né, pra ficar em pé, mexer nas coisas e enfim. Tô bem ansiosa pra ver o que que tem lá. E aí eu mostro para vocês, se eu achar alguma peça legal, se eu comprar alguma coisa, eu volto aqui mostrar para vocês. Mas com certeza, né, gente, alguma coisa eu vou achar, é um brechó, então é bem de raro eu não achar nada num brechó, eu não gostar de nada, não achar nada que eu me identifique. O que que eu tenho na minha cabeça? Eu quero uma saia jeans comprida, sabe? Então talvez eu encontre lá. Mas talvez eu encontre no modelo muito antigo. Eu não quero muito antigo também. Ah, enfim. Tô com isso na minha cabeça da saia jeans longa. Talvez o brechó seja um bom lugar para me encontrar. Mas se não encontrar, outras coisas tem. Eu vi que eles têm bastante calçado. Então eu vou lá. Depois quero dar uma passadinha na feira, que tem feira no centro da cidade. E é isso. Vou bater perna sábado de manhã. Então, se você também gosta desse tipo de vídeo de rotina, vida real, compras, brechó, garimpo, feira, tudo que envolve uma vida aí real, já se inscreve aqui no canal, deixa o like no vídeo e comenta aqui também o que você gostaria de ver por aqui. E vamos lá então viver esse sábado e garimpar. Gente, tô indo de camiseta, leg, tênis, que eu acho que é a melhor coisa para andar. Né, que eu quero ir em vários lugares, então acho que é a melhor opção de look para agora. É isso, então, gente, vou sair agora de casa, vou ir com essa bolsa aqui, que aí ela fica na transversal. Aqui a minha chave. Vou lá então. Gente, aqui eu peguei algumas coisas para provar. Peguei essa bolsinha, mas ela tava muito encardida e eu não trouxe. Fiquei com medo de não conseguir limpar ela. Aí vocês vão ver que eu vou provar algumas outras coisas. Eu peguei bastante coisa para provar, porque agora eu provo tudo, né? Peguei esse colete, essa camisa bem estampada, né? Eu gosto de camisa, mas essa também, florida, né? Essa eu achei bem bonita até. Mas eu não tava na vibe de camisa. Essa camisetinha para fazer caminhada, essa tava novinha, da Olímpicos. Nossa, novinha. Essa regatinha também para fazer caminhada. Eu tava provando por cima da roupa mesmo, porque eu tava com preguiça de tirar a roupa, de tirar a camiseta. Essa bermuda branca, gente, olha o comprimento dela. Bem o comprimento que todo mundo tá usando agora e ela era só R$ 10, acreditem. R$ 10 tava essa bermuda, em ótimo estado.
Gente, garimpei três peças. Duas eu mostrei ali no provador. Mas chegando em casa eu vou mostrar melhor pra vocês. E uma tava no manequim pra fora. Aí eu não tinha visto, mas... aí a moça tirou lá pra mim provar e deu certo. Gente, vocês vão amar. Nossa, eu fiquei assim com a sensação de que deu certo a minha ida no brechó. Com essa peça que eu peguei por último e que eu não mostrei no provador. Era uma coisa que eu tava querendo. Então valeu muito a pena esse garimpo de agora de manhã. Gente, quem inventou o caldo de cana deveria ganhar um prêmio. De tão bom que é. E eu gosto desse natural. Só pedi um gelinho. Já cheguei em casa, vou mostrar pra vocês o que eu peguei lá no bazar, no brechó, né? É, calçado, não tinha nenhum calçado legal na minha numeração. Então, acabou que calçado não deu pra mim pegar nenhum. Aquela bolsinha branca, que eu achei bem bonitinha. Só que ela tava muito encardida, muito encardida. E aí, eu fiquei com medo de não conseguir limpar. Isso é uma compra meio que perdida. Daí, não peguei. Mas, como eu disse, eu peguei três peças. Tá aqui, ó, nessa sacolinha. E eu vou mostrar pra vocês agora. A primeira... eu comentei com vocês em um vídeo aí que eu tô precisando de roupa pra caminhada ou pra academia, que no caso eu não faço. Acho que eu sou a única pessoa que pensa em comprar roupa pra academia e não fazer academia. Mas olha essa blusa aqui. Ela é verde limão, mas é uma blusa, ó, da Olímpicos. Original, olha aqui. Aqui tem o slogan também. Ela tava um pouco mais caro que as outras peças. Ela tava 15. Nossa, eu nem me liguei que ela tava 15. Mas eu acho que por ser... ela tá novinha. Ela não tem nem um fio puxado, nem uma manchinha. Nossa, ela tá bem novinha. E é aquele tecido esportivo mesmo, bem, bem legal. Eu provei, ela me serviu bem. Então... eu aproveitei e peguei essa aqui pra mim fazer caminhada, porque eu não sei quanto custa uma camiseta original, né, da Olímpicos, mas não deve ser barato, e a qualidade é muito boa, por isso que ela tá... aqui ela tem umas bolinhas, mas é a única coisa. Aqui, ó, aqui atrás no ombro, ela tem umas bolinhas, mas dá pra tirar. Mas demais, ela tá bem novinha, nossa, a pessoa cuidava super bem. Olha aqui embaixo do braço, que é onde eu sempre olho para comprar blusa em brechó, ó, também não tem mancha. A gola, eu sempre olho a gola para ver se não tá esgaçada, não tá. Tá bem novinha, então peguei essa aqui. Eu tinha gostado de uma outra regatinha lá para fazer caminhada, só que ela tinha umas escritas, era de alguma empresa, alguma coisa, e aí ainda bem que... depois que eu já tinha provado ela, eu ia ficar com ela, aí eu dei mais uma olhada e me liguei naquelas estampas de empresa. Sabe aquelas camisetas que faz, assim, pra algum evento da empresa? Daí não, né? Eu, pelo menos, eu não gosto de usar nem de marca, assim, eu não gosto que tenha o slogan aparecendo muito. Imagina com coisa de empresa, assim, privada. Então, não peguei. Aí, eu peguei essa bermuda aqui, que eu não dava nada pra ela, mas aí eu provei. Ai, gente, me julguei, é uma bermuda branca. Ela é um 42, mas ela serviu bem certinha, ela ficou bem acima, não,
em cima do joelho, assim, que é o que tá na moda agora. Olha, essa bermuda foi R$ 10. E eu tô procurando, né, bermuda que fica até no joelho. Essa aqui eu quero usar com camisa, sabe, com a camisa por cima, assim. Tem várias maneiras de usar. Eu vou provar ela para vocês verem. Ela tá com umas bolinhas aqui no meio da perna, ó. Tá um pouquinho desgastada. Tem que tirar essas bolinhas aqui. Mas no mais, ela tá bem novinha. Aqui dá para deixar ela retinha, né? Ela tava dobradinha, mas dá para deixar ela assim. E por R$ 10 eu achei que valia a pena, porque é bem o tamanho de bermuda que eu tô procurando para mim usar com uma camisa que eu tenho aqui. Dá para usar de várias formas também, né? Essas bermudas até no joelho. Tá super, super legal. E aí, quando eu tava saindo já, falei, nossa, não achei nenhuma peça diferente, nenhuma peça tão legal. Eu vi no manequim lá fora esse vestido aqui. Gente, vocês podem não dar nada para ele, mas no corpo, olha, todo trabalhado, ele tem várias costuras, é um jeans super bom. Ele tem elastano. Olha aqui atrás, ele tem esse zíper que vai quase que até embaixo. E, gente, ele tem bolsinho. Nossa, eu adoro vestido com bolso. E aí, eu provei ele. Ele é um P. E ele serviu. Eu não consegui fechar ele até em cima porque eu tava sozinha. Mas agora eu vou provar e vou pedir pro João fechar pra mim. Ele é de uma marca chamada Tigrara. Ó, eu não conheço essa marca, mas o jeans é bem bom. A modelagem dele é bem boa. Eu adorei, vocês vão ver como fica bonito. Eu vou provar então as coisas para vocês verem. Olha a camisetinha, olha que bonita que ela é. Serviu bem. Nossa, ela é muito confortável. Então, essa camisetinha esportiva, né? Vou pôr a bermuda branca com ela mesmo para vocês verem. Olha, gente, a bermuda branca. Tá vendo que ela fica bem assim, um pouquinho só acima do joelho. Era bem assim que eu queria, uma bermuda. Assim ela fica bem, né? Digamos, não fica tão legal, mas quando eu usar, vai ficar bem moderno. Vou fazer ficar bem moderno. E sem contar que ela é muito confortável e agora no verão a gente usa bastante bermuda. Então eu queria uma desse comprimento. E por isso peguei essa branca. E aí eu sei que eu vou usar bastante. Gente, eu adorei essa bermuda por R$ 10. Nossa, eu vou usar muito isso aqui. Hoje eu até já usaria. Pena que tem que lavar, né? Não pode usar sem lavar. Mas o que que vocês acharam? Essa bermuda valeu muito o preço, né? Gente, olha esse vestido jeans. Ele é perfeito. Ele fica até no joelho. Eu até mostrei pro João, pedi o que ele achava de encurtar um pouco. Ele falou que não, que tá bonito assim. Eu também achei bonito. Nesse comprimento mesmo. Fica mais chique, né? Mais comprido assim. Claro, essa rasteirinha aqui não é a ideal. Eu só coloquei ela. Só pra gente não ficar com o pé descalço. Aí, ó, ele tem bolsinho. Olha atrás. Tem esse zíper. Gente, ele é um P. E ele me serviu muito bem. Claro, né? A barriguinha tá saliente. Mas eu adorei esse formato dele aqui. Como ele é jeans, eu posso usar sem sutiã, que não marca. A única coisa que eu vou fazer, acho que eu vou dar um pontinho aqui, que ele tá um pouco largo aqui embaixo do braço. Aí eu vou dar um pontinho só para ajustar bem aqui, nos dois lados, né? Mas é a única coisa que tem para fazer nele. E aqui também, nessa costura aqui, eu tenho que dar os pontinhos que ela tá abrindo. Eu queria uma saia jeans. A saia jeans eu não achei, mas eu achei esse vestido.
E achei ele super bonito. Ele foi R$ 20. E ele tem elastano, por isso que ele me serviu, mesmo sendo um P, ele me serviu bem. Dá até para pôr um cintinho aqui, dá para jogar um casaquinho. Nossa, tem várias coisas que dá para usar ele. A única coisa que ele me incomoda um pouco é aqui, mas não é o vestido, né? Sou eu com a minha barriga. Mas ele dá uma enrugadinha aqui. Mas atrás, bonito, né? Então, essa acho que foi a peça principal do meu garimpo de hoje. Gostou, Dora? A Dora tá aqui me olhando. Gostou do vestido da mãe? Achou bonito? Hein? Achou bonito o vestido? Deixa eu mostrar mais de perto aqui para vocês no espelho. Olha que bonito. Gente, eu amei esse vestido. Eu vou usar muito esse vestido, olha. Ele é muito lindo. Aqui os bolsos, que dá para ver bem o acabamento dele. Eu gostei dele aqui, sabe? Esse recorte dele aqui, eu achei muito bonito. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Olha aqui atrás. Bonito, né, gente? Eu arrasei nessa compra. Então, gente, vou ter que tirar o meu vestidinho para lavar. Queria ficar com ele, de tão confortável e tão bonito que eu achei ele. Tô me achando com o vestido. Tô me achando, mas é isso, bom quando a gente compra alguma coisa que a gente realmente gosta, né? Por isso que eu gosto de brechó, porque aí você paga barato e acha umas peças de qualidade. Porque a diferença de comprar no brechó e em outras lojas é o preço e a qualidade. Porque um vestido assim, nessa qualidade, em uma loja, o novo, né, é acima de R$ 100, com certeza. Aqui, pelo menos. E então, você consegue garimpar por um preço que não tem nem comparação, né? Então, eu vou tirar esse vestido, vou higienizar essas roupas e eu volto a falar com vocês à tarde que a gente vai lá no evento do aeroporto. Eu ia fazer vídeos separados, mas como no brechó não deu para mim gravar muita coisa, porque tinha muita gente e tudo mais, e era bem pequenininho, eu vou colocar os dois vídeos juntos para ficar um tamanho legal de vídeo para vocês. Então, à tarde eu volto a falar com vocês. Gente, deixa eu contar pra vocês o que aconteceu. Não sei por que entrei no site aqui da cidade para ver as coisas que ia acontecer hoje e o evento lá no aeroporto foi cancelado. Porque ontem choveu, hoje tá um solzão. Achei que eles erraram feio em cancelar o evento, mas enfim, cancelaram pro próximo sábado. Mas a gente achou o que fazer. Ah, tá acontecendo ali no mercado uma feira gastronômica? Vila Gastronômica. Vila Gastronômica, que tem vários food truck também. Agora aqui só tem food truck de comida e bebida, então a gente vai passar lá. Agora é umas 5 da tarde. A gente tá saindo bem cedo, né? A gente vai passar lá e eu mostro pra vocês o que a gente decide comer e coisas assim. Eu comecei esse vídeo falando em brechó, então eu vou mostrar pra vocês. Olha esse chinelo aqui, esse tamanco, eu comprei em um brechó. Já faz um ano que eu comprei e agora eu vou usar. Gente, ele tava com a etiqueta. Eu comprei ele novinho e aí então vou usar. E essa blusa aqui que eu tô usando também é brechó. Então, só a calça que não, o resto aqui e a bolsa, mas o resto tudo é brechó. Thank you.
pegamos um sanduíche aqui no Don Juan. Já mostro pra vocês. O João foi pegar um chopp pra nós. Eu pedi um chopp de vinho. Gente, aqui chegou o meu sanduíche e ele veio no pãozinho francês. Eu não sabia. Ele não tá muito bonito, mas ele tava muito gostoso. Ele é um sanduíche de bolinho de carne. Ao invés de vir um hambúrguer dentro, é um bolinho de carne ali. Tava bom. Eu vi esse doce aí e fiquei com muita vontade de comer. É uma massa folhada com canela e ele é recheadinho aí fora e dentro também. É um pistache, mas é assim, bem fraquinho, não é, sabe, não contaminava a massa, assim. Gente, pense no negócio bom, foi esse doce. Acho que vai ser difícil de eu conseguir gravar um vídeo inteiro pra vocês falando aqui na minha cidade, porque todo lugar que eu vou é música, assim, no talo. Ali agora começou a banda tá bem boa, mas antes tinha outras músicas, então é só mostrando e eu vou legendando pra vocês, ou eu vou, depois eu coloco voz em cima, mas tudo música alta, mas tava bem gostoso ali. A gente tomou chopp, eu tomei um chopp só de vinho. Mas aí eu comi um hambúrguer diferente que o Don Juan lançou, que é com um bolinho de carne frito. Nossa, tava... E no pãozinho francês, tava uma delícia. Aí comi um doce que eu vi ali e fiquei afim. E era o último, a hora que eu fui, aquele doce ali já era o último. É que ele era muito bonito. Então acho que por isso que ele... Mas era bem gostosinho também. Era uma massa folhada com canela e recheada. E aí o João comeu hambúrguer também, tomou mais um chopp, aí ouvimos algumas músicas ali da banda. E aí agora a gente vai achar outro lugar pra ir, porque tá bem cedo ainda. Pastel, já comeu. E é, comer a gente já comeu. Então, lugar pra comer a gente não precisa ir hoje. E daí no fim lá tinha várias barraquinhas com os estados do Brasil. Só que não era nada a ver, tipo, tinha uma lá que era de Minas. Aí eu falei, ah, vou achar alguma coisa de Minas pra comer então, né? Aí eu cheguei lá, era só chopp. Eu não tinha, sabe, tipo, não entendi nada, na verdade, essa história dos estados e das barracas. Que eu achei, quando eu olhei e vi que cada barraca tinha um estado, eu pensei, nossa, é, cada barraca é típica, é comida típica de um estado, né? Mas não era nada a ver. E tava, assim, bem caro. Tipo, sei lá, bem faturado o preço das coisas, assim, pra comer. Mas, em geral, aqui é super faturado, assim, não é tão barato. Exemplo, São Paulo e Minas Gerais, pra você sair e comer fora, é bem mais barato do que aqui. Mas é isso, mas valeu a pena, foi uma tarde gostosa. Agora a gente veio aqui no Havanas, que é o bar que a gente gosta de vir. É um bar bem família, assim, não vem o pessoal jogar sinuca. E a gente gosta bastante de vir aqui sentar aqui fora. Não sei, a gente gosta daqui. Mostrei pra vocês, é assim, ó. Aí lá dentro é as mesas de sinuca. Tem mesa pra você sentar também. Mas a gente gosta de ficar aqui fora. Gente, como eu prometido, vim aqui mostrar pra vocês o acabamento do vestido que eu peguei no brechó. Olha isso. Aqui é a parte de cima, o lado das costas, por dentro. Olha aqui, ó. Ele é muito bem acabado. Esse é o acabamento do zíper. E vamos virar ele.
Aqui é a parte da frente. Aqui, ó, os bolsos, né? E mas essa parte de cima aqui, ó, ela é dupla, tanto na frente quanto atrás. Ela é o jeans duplo, então muito bem acabado. Eu achei assim perfeito o acabamento dele. Por isso também que deve vestir tão bem, né? Então eu já lavei ele. Lavei bem ele, pode ver que aqui embaixo do braço ele não tinha manchinha de amarelo. E aí queria então mostrar para vocês o acabamento desse vestido que eu achei tão, mas tão bom. Vim aqui finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Ontem, domingo, eu não fiz nada, a gente só ficou em casa o dia todo, descansamos, porque sábado a gente prolongou. Acho que a gente foi até umas 3, 4 da manhã. E aí, pense, domingo, não aguentava, gente. Eu não consigo mais prolongar assim alguma coisa, que eu fico uns 2 dias para me recuperar. E hoje, segunda-feira, hoje que eu tô me recuperando, que eu consegui reagir. Mas é isso. Faz parte, de vez em quando a gente faz umas besteiras. Mas então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo e a gente se vê no próximo.